governador Valadares, um homem de 28 anos, ele foi preso por tráfico de drogas na noite dessa terça-feira no bairro Santa Terezinha. Estuto que estava com o rapaz, olha lá. Prisão e apreensões foram realizadas durante a Operação Bravo Torres. Os militares conseguiram abordar o criminoso depois de uma tentativa de fuga. Com ele, né? Aí uma sacola com 9 barras de maconha. Olha lá. Isso aí que foi encontrado com ele. Uma nota de 100 lá, né? Ele é um rádio comunicador. É. Além do entorpecente dentro do imóvel, foram apreendidos também a balança de precisão, como a gente mostrou. O rádio comunicador que eu acabei de falar aqui. E lá, 100 conto em dinheiro, ó, 100 conto. Uma motocicleta foi removida ao pátio credenciado por ser utilizado para a prática de crimes, né? É, para todo lado, né?